Voltamos, amigos. Fala, galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu sei que faz um tempo que a gente não se fala aí, por volta de 2 semanas. E a desculpa é muito simples. As minhas aulas voltaram faz 2 semanas e elas voltaram com tudo. Mas, né, eu já tava me coçando de saudade pra gravar vídeo aqui pra vocês. Então hoje eu tive que acordar mais cedo, agora são 5 horas e 24 minutos da manhã. Dá pra ouvir os grilos cantando lá fora. Não é efeito especial. Realmente muito silêncio aqui hoje. Estamos aqui com o nosso café da manhã de todo dia, o nosso pré-treino, pós-treino, tudo que ele tem de bom aqui, os micronutrientes com aveia, as frutas vermelhas. Eu coloquei também aqui uma castanha do Vamos Parar. Aqui nos Estados Unidos eles chamam de Brasil Nuts. E hoje eu vou usar elas numa apresentação que eu tenho na minha aula de comunicação. Vou mostrar pra galera um pouco do braço. E como é uma apresentação um pouquinho mais formal, numa aula séria, eu preciso me vestir adequadamente pra ocasião. Então vocês podem perceber as roupas aqui no background. Não estou muito empolgado pra essa parte da vestimenta, porque calor. Tem feito por volta de 30 a 35 graus aqui em Maria Torrai. E o meu coração curitibano não estava preparado pra isso. Então a suadeira vai ser real oficial. Mas eu queria gravar esse vídeo também pra atualizar um pouco o que tem rolado aí na vida do Felipe. As minhas aulas voltaram, é um semestre bem cheio. Junto com as aulas voltaram também os treinos do TIR. No topo disso, seu amigo aqui acabou sendo empregado na biblioteca aqui do campus. Então o Felipe está oficialmente trabalhando aqui nos Estados Unidos. Isso também consome uma parte boa do meu tempo. Outras coisas que tem consumido parte do meu tempo, não sei se vocês lembram que eu mencionei que a bateria universitária da minha Universidade do Brasil vai vir pra cá. Sim, é um projeto muito interessante que estamos desenvolvendo aqui no college pra dar uma disseminada na cultura do Brasa. Então nós vamos trazer 10 indivíduos da Universidade do Paraná para cá. Então, no caso, não sobra muito tempo pro Felipe ficar gravando vídeo, editando vídeo, todo o processo que ele gosta de fazer. Mas eu tenho tentado ser um pouco mais ativo no Instagram, então você pode me seguir lá no Instagram. Eu tenho tentado postar pelo menos uma vez por dia ou uma vez a cada 2 dias pra manter aí o contato com vocês, já que aqui no YouTube é um pouco menos constante. Não se preocupe, ainda farei vídeos. Mas é, a ideia do vídeo de hoje era dar meio que um life update pra vocês aí enquanto eu gravava o meu dia inteiro. Vai ser um dia bem corrido hoje, dia bom. Eu acordei cedo também pra preparar meu café da manhã, comer e dar um tempo pra digerir antes da minha primeira sessão do dia, no caso, o primeiro treino. Assim que a academia da universidade abrir, eu vou pra lá, então às 7 da manhã começa. E aí é voltar a tomar um banho, porque às 9 eu entro na biblioteca pra trabalhar. Depois tem as minhas aulas, a minha apresentação. Eu tenho uma reunião à tarde sobre um projeto de uma das minhas aulas. Vou pra minha aula do CrossFit e de noite nós temos aí o treino de TIR. Então sim, dia cheio, mas repito, dia bom. Eu vou acabar de consumir aqui meu café da manhã, vou dar uma alongada pra antes de treinar tá mais sossegado. Sossegado no bom sentido, porque senão você dorme no treino se você estiver muito sossegado, essas horas principalmente. E atualizo vocês antes de sair aqui da minha residência. Então, até daqui a pouco. Maravilha, amigos, o café da manhã foi devidamente consumido, a mala pro dia foi devidamente preparada. A única coisa que falta adicionar aqui na mala é isso. E quando eu digo isso, eu tô excluindo ali a situação do amaciante pra roupa. Não será uma necessidade pro dia de hoje, pelo menos não pra agora. Eu estou falando aqui mais da situação do alimento que será consumido ao longo da manhã. Nós temos aqui 2 bananas, um shake de proteína, água de coco, caju com uns temperos, um potinho com abacate e aqui uns aminoácidos que eu coloquei aqui atrás junto com creatina. No caso, isso aí vai ser meu pós-treino pra eu aguentar o trabalho, aguentar as aulas, a apresentação. Aí ir pro CrossFit, fazer meu segundo treino e aí me alimentar antes de ir pro TIR. Então agora já tá quase na hora de sair pra ir pra academia. Eu vou tentar filmar um pouco lá, vai depender muito de quantos seres humanos estiverem circulando por lá enquanto eu estiver treinando. Mas os treinos de hoje, eles são um pouco mais leves, mais focados em técnica mesmo. Então o que eu consegui providenciar de imagens aí pra vocês é o que rolou. A gente se vê na academia. Suado aqui no momento, e perdão pelo áudio, eu tô no banheiro aqui do rolê, então
É, não é a melhor situação, mas é o que tem pra hoje. Vou me trocar, ingerir o alimento e falo com vocês mais tarde, porque eu tenho que trabalhar daqui a pouco. Então, é, banho, trabalho e alimento. Até depois. Ok, amigos, atualização no rolê aqui. Não foi suficiente as frutas e as nozes que eu trouxe, então eu peguei mais uma barrinha de proteína e um kombucha sabor aqui, sabor goiaba. Estou aqui do lado de fora da biblioteca da universidade. Espero que esteja dando pra ver que tá super claro aqui. Daqui 10 minutos começa o meu turno e depois é só alegria. Até depois. Maravilha, amigos, parte do dia concluído, tudo super tranquilo na questão da apresentação. A galera curtiu a parte da castanha do Vamos Parar. E agora vamos ver o que o resto do dia tem pra gente. Eu não vou ter muito tempo entre agora e a minha próxima aula, então a ideia é mandar um shake de saúde agora, ir pra aula, depois ir direto pro crossfit, voltar pra casa, virar um ser humano decente e voltar pro treino do tiro. Que nem eu falei, tá bem correria, vou fazer o shake de saúde, arrumar minha mala, me trocar e atualizo vocês mais tarde, então até depois. Não fale. Meus amigos, que dia infinito. Estamos aí na finaleira do rolê, acabei de chegar do treino do TIR. Na real, devo um pedido de desculpa aí que a gente acabou jantando todo mundo junto lá no restaurante da universidade e não teve como filmar depois disso. Enfim, não teve nada de muito interessante na janta, é mais por falta de registro mesmo. Mas eu acho que a minha cara expressa bem que eu estou um pouco cansado. Foi um dia bem longo, um dia bem intenso. Mas eu tô feliz de ter conseguido gravar pelo menos um pouco do dia pra vocês. Na verdade, acho que deu pra render bastante, né? O máximo que deu, eu gravei, acredite. E eu queria muito também fazer esse vídeo pra meio que dar uma atualizada no que tá rolando, caso lhe interesse. E sempre que possível, eu vou postar mais vídeos aqui. Inclusive, o próximo vídeo vai ser um perguntas e respostas, então eu vou usar os comentários desse vídeo como perguntas. Então, o que você quiser perguntar, deixa aqui nos comentários. E é isso, galera. Se você gostou do vídeo, deixa um like, compartilha com o que você achar relevante. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que vocês tenham se divertido pelo menos um pouco. Foi um dia divertido. Mas é isso, por esse vídeo eu fico por aqui e a gente se vê na próxima. Valeu! Thank you.